funny face. I killed Dimitri. It's over. He was on the platypus, the boat I arrived in Liberty City on. So it seems it ends where it began. I guess you did what you felt you had to do. No deal, no money, no hot tubs and models. But Dimitri will not bother you again. I will see you at the wedding, yes? Remember to wear a suit. I'll be there, Roman. Don't worry. Joder. Gostou do seu colete? Isto não deve faltar muitas missões para acabar isto. 90. Não sei quantas são. Acho que 94 ou 95. Chamar um táxi e gravar o jogo. Bum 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 bum. Olha, o Phil. Hey, Phil, I understand why you made the decision you did. For what it's worth, I didn't trust that Dimitri neither. Yeah, well, I did what I had to do. Anyway, you and me can't talk no more. Jimmy's falling apart. The Pecorino ain't nothing no more. I'm out, man. Goodbye. Adios. Okay. O que é que estes gajos estão aqui a fazer no meio da estrada? You wanna stop, man? Hey, motherfucker! Cala-te, filho da puta! Where to? Não, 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 uns para casa. To Albany Avenue. Alright then. Here we are. Great, thanks. Temos meio milhão de dólares, estamos bem. Olha aqui uma Ferrari à porta. Dum, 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 dum. Gravar. Ok. Sure, Roman. I'll see you at the church. I'm looking forward to it. Giro. Deixa eu ver aqui os e-mails. Está aqui algum e-mail? Não, se calhar não. Deixa eu ver aqui outra coisa. Aqui nas estatísticas das missões, o que é que me falta fazer? Missão de quem? Então isto está tudo feito. As missões estão todas feitas. Respeito o Pecky, o Pecky Like, Pelotatel. Está tudo feito, agora falta só o casamento, não é? Então, vamos dormir outra vez. Ele casa-se amanhã às 10. Yeah. Ah, pois, são, ok, vamos dormir. Que entretanto passa o tempo. Vamos dormir, passa o tempo, passam 6 horas, não é? 8, ok. Aqui. Então, que horas são? São 5 da manhã. Nico, today is going to be the happiest day of my life. I'm getting married to the beautiful Mallory. How is the best man? He's fine. You better be better than fine, cousin. Get to the church for 10 a.m. and remember to wear some nice clothes. I want you looking good for the wedding. Okay. Ah, queria fazer uma coisa já agora.
E está do plano. Isto aqui qual é? Qual é isto? É o modo. Acho que nunca vim aqui ao modo, mas. O modo é bom isto. Ah, pera lá, este aqui é o quê? É o Persos. Onde é que é o Persos comprar um fatinho? Está a pena para meu já aqui. E um fato branco. Não, que nada disto, meu. Isto é horrível. I love what you've done with that outfit. É, impecável. There's a man who knows what he wants. And? Come back and see me again. See you later. Que horas são? São 5 da manhã. Ok. Podemos ir a pé para a igreja. E a igreja é onde? Sei que é para aqui. Vou marcar aqui qualquer merda. Isto entretanto passa o tempo. Que mal é que o tempo passa rápido. Será aqui? É louco, né? Tem uma igreja. Este é o Observation Deck do The Rock, não é? Yeah. Ali é o Chrysler. Tem Empire, está onde? Está aqui perto, cara. Deluda! Se não dá para ir ali acima. Então, e se eu ligar a Kate? Tentar ligar a Kate. Pá, ninguém me atende. E o casamento é aqui. Casamento é aqui e eu estou 4 horas à frente, né? 3 horas e meia. Poxa, me falta aqui. O que é isto? Ah, é os dardos. Pendente spray, pendente spray. Nunca fomos aqui. Que esta pequenina alha, alha. Que esta pequenina ilha onde é, onde está a Estátua da Liberdade. Opa, não sei. Isto aqui. Ok. Isto aqui não posso fazer nada daqui. Aqui também não.
Pá, só me resta aguardar, mas também não queria estar agora aqui a perder muito tempo a apanhar cega à espera que fez na São Coisa. Portanto, o que eu vou fazer é vou parar aqui a gravação e depois vou retomar quando estivermos perto das 10 horas. Então vá, malta. Até já. Penso que para o final do Grand Theft Auto.